Nicasso? Oi. Não, tudo bem, calma. E aí, gente, canal do Jean. Eu sou o Jean. É, o Jean tem uma câmera dos anos 80, porque ele quer o cara de cavalo, né? Ó, perguntaram aqui, Eren, por que você é tão feio? Eu duvido. Gente, muito quem foi perguntar isso? É, eu tinha essa pergunta, isso. É sério, tá ali, ó, tá no roteiro. Se quiser, Mikasa, não tá nessa. Você fica comigo então, Mikasa. Eu te faço companhia. Jean, não começa, Jean! Ah, calma! Ó, Mikasa, o que você tanto vê no Eren pra falar o nome dele toda hora? Eu também não entendo essa. Agora eu fiquei curioso. É o nome dele, eu vejo ele mesmo. Se eu visse outra pessoa, eu chamava o nome de outra pessoa. Mas faz sentido. Faz agora sentido. Eu também, cara, você só faz alguma coisa só porque você vira titã também. Se você não tivesse esse poder, você não ia fazer nada. Ai, eu tenho medo de titã. Ai, aí Mikasa me protege. É isso que tu faz. Eu, pelo menos, não. Não. Isso não existe. Quem tiver essas cenas, eu quero provas. Eu quero provas. Isso é calúnia no meu canal! Como você se sente sobre os comentários, Jean, cara de cavalo? Eu me sinto ofendido, mas, ao mesmo tempo, eu sei que eu não tenho cara de cavalo. Eu tenho espelho em casa e eu sei que... Eu só não vou brigar aqui porque dizem que o YouTube censura. Meu pau na sua lura? Ah, não, velho. E aí você não gosta de mim só porque eu sou melhor que você, cara de cavalo. Cala a boca! Acontece. Eu tô passando mal aqui, é o apartamento do Jean. É, fede um mofo, desgraçado. Fede demais. Cala a boca, não tá fedendo não. Ó, tá com fedor de peixe, mas é porque eu preparei esse daqui pra vocês, ó. Olha aqui, ó, como eu sou um bom anfitrião. Vocês não gostam de peixe? Gente, puta que pariu, joga isso fora. Era peixe, meu peixe, não. Eu fiz com tanto amor e carinho. Mas por que você não dá em mim um beijinho só, umzinho só e caça? Pra ela pegar herpes. Cala a boca, cara. Cala a boca, cala a boca. Nossa, onde é que tu botou esse dedo? Deve ter sido na boca do mamaco. Ela vomita meio diferente, né? Jean, como é gadar por alguém que gada por outro? Ó, primeiro de tudo, eu não gado ninguém, além da Mikasa. E a Mikasa não gada ninguém, ela me ama. A gente se ama. Você tá tirando essa história de onde, guri? Você tá maluco? História é a dele. Que história? Não é? Não fala de história, não tem nada de história. Não tem história nenhuma... história é essa? Que história é essa? Não tem nenhuma história, história aqui, irmão. Ó, só calei a boca porque ela pediu, hein? É, palma nada. Então ela fica bonita de qualquer jeito. Mikasa, Mikasinha, Mikasu. Como se a opinião do Jean importasse pra alguma coisa na vida. Ó, isso é bullying, hein? O Jean tá bem. Ah, acordei, tive um sonho. Mas pro Jean isso é mentira, né? Gente, pra que eu ia falar uma verdade também? Pra que eu vou falar com o Jean? Eu tô aqui de obrigação perto dele. Ele tá fedendo. Que eu sofro, senhor? Jean, você gostaria que a Mikasa falasse seu nome ao invés de Eren? Gostaria. Mas ela fala às vezes, quando é pra me bater, quando é pra me xingar, quando é pra falar que eu fedo. Eu vou aproveitar que a gente tá aqui gravando pra te dizer que eu gosto muito de você, porque eu gosto de você e do seu cheirinho e do seu cabelinho. Eu não gosto de você, eu odeio teu cheiro, teu cabelo é uma porcaria, parece uma... Sabe tipo um bloco de grama do Minecraft? Só que marrom. Não, Jean é naquele lado ali. É verdade. Porque o lado direito todo mundo sabe que é o melhor. Porque eu sou o braço direito. Cala a boca, cala a boca, Eren. Cala a boca, Eren. Você vai começar? Nem começou a gravar, você já vai ficar com essa putaria? Mikasa, por que você não dá uma chance pro Jean? Gente, por quê? Não tenho por que fazer isso. Por que história que é essa aí de dar chance pro Jean? Eu não sei, tá todo mundo nessa pira. Você não merece nada. Jean, você mataria pessoas a sangue frio? Pois eu acredito que é que o... Calma, gente. Ué, gente, vocês acham mesmo que eu vou preferir o Jean? Olha pra cara dele. Vai. Vai tomar no cu, hein? Vai se fuder, hein? Você me conhece nessa porra? Você sabe quem eu sou nessa porra? Jean, entre o Eren e a Mikasa, qual você escolheria? Pense bem, imagina o Eren de sunguinha na praia. A Mikasa. Você gostou? Mikasa, você vai confessar seu amor pelo Eren ou vai esperar ele confessar o amor pelo Armin primeiro? É, não tem amor. É, né? Ele já confessou pro Armin. Jean, você quer parar de se intrometer? Macaco flutuante, fica aí. Vou me explicar. Não gosto de você, tá bom? Eu dei um soco pra provar. Calma. Ih, você, eu só não te dou um beijo pra provar, porque não pode, né? Roubar um beijo assim. Pode? Ah, você é da cadeia, hein? Você tá embaixo. Se você roubar um beijo meu, você vai perder a sua boca. Jean, por que não usa o disfarce de Eren pra pegar a Mikasa? Ele não ia conseguir, é muita maquiagem. Já viu alguém de olho amarelo? Meu olho é amarelo, moleque.
Foda-se o olho azul. O que vocês fariam caso o Reiner e o Bertold fossem titãs? Olha, eu devo dizer até que o único que viu a morte do Marco, amigo do Jean, foi o Reiner. Sim. Se tem alguém que não é confiável aqui, é você, irmãozinho. Vocês devem saber de alguma coisa aí. Galera, tô aqui no início do vídeo pra pedir pra vocês fazerem fanart pra mim, junto com a Mikasa. Eu com a Mikasa. E talvez os nossos filhinhos. Talvez a gente se beijando. Talvez a gente casado. Talvez a gente morando juntos, de mãos dadas. Eu e Mikasa. Mikasa, desculpa. Não, calma, Mikasa. Mikasa. Gente, o que é que o Jean tá fazendo aqui? Jean! Mikasa! Oi, Mikasa. Você veio. Você veio, Mikasa. De pé de mim, Jean. Sai. Você de boca fechada é uma poeta. E tu de cara tapada é a coisa mais feia de qualquer jeito, até com a cara tapada, gente. Mikasa, eu achei que a gente tinha alguma coisa, Mikasa. Mas por que isso? Quem que te deu essa esperança? Quando que alguém te deu essa esperança? Eu vou te convencer de ficar comigo, Mikasa. Anota o que eu tô dizendo. Não vai. Próxima pergunta. Não vai. Gatinha, deixa eu ver. Ai, que cheiro gostoso. Pera. Na moral. Só um beijinho agora, só pra eles fazerem a fanart, Mikasa. Rapidinho. Só uma batida, rápido. Só uma batida, Mikasa. Ai, meu Deus. Tá bom. Não. Lindo, maravilhoso. Posso só dar um? Ai, Mikasa. Oi. Pera aí, Mikasa! Pera! Ai, meu nariz, Mikasa! Te dei permissão? Tô sangrando. Ai. Pega o papel higiênico. E olha aqui. Aqui, ó, meu dedo. Ó, dá uma olhadinha aqui. Tá normal, ó. Olha o meu. Caralho, porra, Mikasa! Eu te amo e você me odeia! Não! Me dá uma chance, Mikasa. Uhum. Eu vou sair contigo uma vez. Se eu não gostar, você vai voltar pro estábulo e eu não quero que você nunca mais... Ah! Vou sair com a Mikasa! Não! Para! Mikasa! Não! Vai agora! Ai. Ah, não. Atenção, se liga. Cala a boca, Jean. Deixa eu fazer minha... E aí, agora, eu decidi dar uma chance pro Jean tentar fazer o que ele tanto quer e eu dei um encontro pra ele, tá bom? Ok. Eu sei que eu fiz uma escolha merda. Sim. Não vai dar em nada? Sim. Jean, é a única chance que você vai ter de fazer alguma coisa. Por você eu até tomaria banho. Ah, não. Eu já comecei a ler. Ah, não. Complicado, você não é Mikasa. Não, complicado é tu. Por que você não toma banho? E aí, Jean, qual que é? Leva o teu encontro aí pra frente. Se é tu que... Né? Calma. Peraí, rapidinho. Você não é a tal de Gabi, mas acertou meu coração. Quer dar uns beijos? Eu achei meio... Mikasa! Você nunca mais se brinca com esse negócio da Gabi! Mikasa, me chama de Eren e vem passar a mão em mim. Me chama de Eren, Mikasa! Me chama de Eren! Não, não quero. Eu vou conquistar você, Mikasa. Mikasinha, Mikasula. Não. Você não é um titã, mas o seu ponto fraco é a nuca. Peraí, Mikasa. Nossa, eu queria muito que alguém me apunhalasse na nuca. Ai, peraí. Gente, nossa, que vontade de ir embora. Ai, que vontade de ir embora. Cadê o Eren? Peraí, Mikasa. Calma aí. Vamos com calma, gracinha. Mikasa, você gosta de... De ti, não. E de vinho. Você gosta de vinho? Gosto, por quê? Eu ouvi dizer o seguinte. Vinho de uva eu já sabia. Mas, ó, vinhos de codorno? Isso daí tem alguma coisa de errado, Mikasa. Ai, gente, eu vou embora.